lugar é esse? Floresta? Estranho. Nunca vi isso aqui antes. Será que isso é obra daqueles bichos chatos que vivem perturbando as pessoas? Espero que o Sonic Velocidade da Luz não me ache aqui. Aquele mala parece Wi-Fi ruim, só aparece quando eu não quero. Mas o que é esse quadro? Crianças desaparecidas? Eu ouvi alguém da associação falando disso. Se eu achar essas crianças, eu ganho aquela promoção do mercado. Finalmente uma refeição decente. Chega de miojo e ovo, caramba! Vamos lá, a promoção é minha. Tem alguma coisa de errada aqui. Tá, ou ele tá atrasado pra Black Friday, ou tem coisa feia vindo aí. Nossa, ele correu bastante, hein? Nem consigo mais ver ele. Será que tem algum mercado por aqui e ele correu pra promoção? Parando pra pensar, não deve ter nenhum mercadinho aberto essa hora. Que diacho é isso? Um veado bombado? Olha o tamanho do chifrudo, parece uma coxinha depois de um ciclo de anabolizante. E aí, coxinha, você viu umas crianças por aí? Ah, lá vem o drama. Nossa, evaporou. Nem usei força. E lá se foi um churrasco top. Desgraça! Misericórdia! Meu Deus! Então, você disse que tem um bode? Onde a gente acha esse bode? A gente não acha ele. É ele que acha a gente. Como é que é? E tome cuidado com os cultistas. Cultistas? Eles são os responsáveis pelo desaparecimento das crianças, entende? Eita, são eles. Ah, esse cultista? Nossa, parece até fantasia da Shopee. Desgraça! Deixa eu falar uma coisa pra você, filho. Eu não quero machucar você. Eu não quero que você saia daqui machucado, você entendeu? Sim, senhor. Cadê o baiano? Sei não, meus. Nossa, é muito forte. Quem é o próximo? Sai daqui. Não compensa.